Fala pessoal, tudo bem? Aqui é Felipe Souza, tá começando mais um programa do Fala Souza, segundo episódio, segundo programa aqui para falar um pouquinho sobre basquete nacional. Hoje o tema é quem vai brigar para estar no meio de tabela e quase chegando no G4. Já tem isso? Será que ele já pode falar sobre isso? Pô, o mercado nem acabou ainda, deve acabar só em agosto, não tá muito longe. Eu vou querer explicar um pouquinho meu ponto de vista, o que eu acho, e aí, obviamente, né, vocês vão concordar ou discordar, fiquem à vontade para isso. Antes de entrar nesse tema, já peço que você deixe o like, se inscreva no canal, ajuda bastante, principalmente para quem começa, para quem está produzindo, né, conteúdo de basquete nacional. Isso é, pô, fundamental para a gente, acredite mesmo, a gente está tentando bater 1.000 inscritos, então é muito importante que você deixe sua inscrição, compartilhe com seus amigos, mostra lá, fala assim, ó, olha aqui o Felipe falando besteira aqui no YouTube, então, por favor, tá? Seguinte, mercado de transferências tá longe de terminar, deve terminar só em agosto, mas a gente já viu algumas movimentações agitar bastante o mercado, mas a gente olha essas movimentações é principalmente das equipes que têm um poder aquisitivo alto. Franca apostando alto para essa temporada. Flamengo, São Paulo também, Minas também já reforçando ali aos pouquinhos, né? Com o próprio Mike, também deve renovar com o Shaquille Johnson, então já está se movimentando. Que são as equipes que praticamente brigaram lá em cima, tirando o Franca, né? Que a gente até falou já em algumas lives que a gente esperava muito mais do Franca e não foi. Franca aposta muito alto para poder tirar aquele gostinho de decepção da boca para mostrar agora que veio pelo título. E olha, tá montando um timaço. Mas, tirando eles, quem vai brigar pelo meio de tabela ou pelo G4? Quem pode aparecer? Na temporada passada a gente viu o Paulistano, que ninguém falava, inclusive a gente, inclusive eu e o pessoal do Esporte do Basquete, ninguém falava sobre esse Paulistano chegar tão longe como foi. E como jogou com Regis Marrelli, Cauê Borges, do Sommer. Então foi uma grande surpresa. Mas assim, quem vai brigar para esse posto? O que a gente está vendo é o seguinte: até o momento, Paulistano deve ser essa equipe de novo. Mesmo com a montagem perdendo o Regis Marrelli, tá mantendo a sua base, deve estar trazendo bons nomes. Outro time que a gente tem que ficar de olho é o Corinthians. Corinthians que teve uma reformulação ali um pouquinho maior, porque você perde o treinador. Demetrio Fábio Paulistano, Léo Figueiredo sai do Bauru, né? Já tava ali meio que pré-encaminhado pro Bauru e vai pro Corinthians. Tá montando um time interessante com o Figueiredo na armação, deve renovar com o Fuller também. Já tá renovando com Malcolm Miller, já renovou com Pedro Nunes, com Lucas Pipoca. Deve renovar com Carbonari e pode contratar o Paranhos. Então, assim, é um time que deve trazer o espírito do Léo Figueiredo, que a gente não viu na temporada com o Bauru. Deve trazer aquele espírito mais aguerrido, mais brigador. Até porque o Corinthians também não tem uma bala na agulha como Franca, como São Paulo, como Flamengo. Então, a aposta ali é uma aposta com cautela, né? Não tem como gastar muito dinheiro num jogador só. Tem que investir ali mais ou menos. Então, são duas equipes que hoje, eu colocaria como duas equipes para a gente olhar com calma, porque olha, pode ser interessante essa briga pela quinta posição. Porque eu imagino, claro, só no papel, eu imagino que nas quatro posições deve ficar Flamengo, São Paulo, Minas e Franca, acredito eu. Mas até o momento essas duas equipes brigam ali pelo seu G5. Agora, outras equipes, a gente tem que ficar de olho. Brasília, quem diria, né? Brasília que pô, já foi a capital de bons atletas, né? Alex Garcia, no antigo CEUB que tinha por lá, né? O Lobos de Brasília, com Guilherme Giovannone, com diversos outros atletas. Brasília, olha, contratação do Ricardo Fischer por 2 anos, é difícil eu não me surpreender e é difícil eu também não botar uma pulguinha atrás da orelha. Será que o time vai montar uma equipe sólida ao redor do Ricardo Fischer? Sei. Gerson tá no mercado, pivô do São Paulo. Pode ser uma pedida pro Brasília. Como também pode ser pedida para a Unifacisa. A Unifacisa, que a gente esperava também bastante, foi decepcionante na temporada passada, até porque desligou o filé já na primeira rodada
trouxe o César Guidetti. Agora, esse time deve ser o time do César Guidetti. A gente tem que lembrar que na temporada passada, Guidetti e Léo Figueiró praticamente pegaram um time já montados. Léo Figueiró já chega com o time praticamente do Bauru montado e o Guidetti também, né? Ele assume o lugar do Filé. Então, esse vai ser o time do Guidetti. O Guidetti já anunciou lá, junto com o Unifacis, a sua renovação, e aqui em Paraibana já anunciou a contratação do André Góes. E também, isso que foi até a informação apurada pela gente, a gente também trouxe a informação do Antônio fechando por lá. O Antônio foi muito bem no Caxias do Sul, retorna para o Unifacis e pode ser um jogador importantíssimo por lá. Agora, então assim, abaixo, na minha visão, até o momento, a gente está longe do mercado acabar, abaixo do Paulistano e Corinthians, eu ficaria de olho nessas equipes. Unifacis pode ser interessante para essa temporada. É uma temporada que promete ser, no mínimo, de chamar atenção com alguns nomes trocando de equipes. Então, nesse meio de tabela, a gente já está vendo duas equipes ali, né? A gente está vendo já o Paulistano, a gente já está vendo o time do Corinthians, e depois a gente vê também a Unifacis já chegando. É interessante também a gente ficar de olho em outras equipes, né? Como eu disse, o Brasília, eu não consigo colocar ele ainda perto da Unifacis, mas Brasília também já abre o olho para ele. Tendo Caxias do Sul, que ainda não se movimentou, mas Caxias do Sul fez uma temporada boa até na temporada passada. Pode ser interessante. Uma equipe que pode nos decepcionar nessa temporada, e olha, tá parecendo muito que vai decepcionar, é o Bauru. Por que decepcionar? Bauru tinha tudo certo, encaminhado com o Léo Figueiró. Perde Léo Figueiró em cima da hora pro Corinthians. Beleza, tem Regis Marrelli e Guerrinha para contratar como treinador. Na visão do Bauru, nos bastidores, é que Regis Marrelli não é o nome perfeito para a equipe bauruense. Beleza, então tem o Guerrinha. E a gente fala assim, beleza, essa novela vai acabar, vai ser o Guerrinha técnico, ele vai trazer seus nomes e tal. Não anda. A negociação com o Guerrinha não anda. O que o Bauru pode pagar é X e o que o Guerrinha quer receber é 2X, é um valor diferente. E essa negociação até o momento está travada. Enquanto isso, enquanto trava, já perdeu Alexei Borges, jogador que foi fundamental na última temporada, acerta com Minas por 2 temporadas. Quer dizer, você já perde o seu armador. Ah, mas Felipe, eles trouxeram o Hetzheimer e renovaram com o Alex. Maravilhoso, ótimo. Hetzheimer, será que vai ser o Hetzheimer do Flamengo? Dedicação, foco na entrega, que nem foi com o Flamengo? A gente espera que sim. Mas e a sua armação? E outra, ainda pode perder jogador. Bauru, que a gente apura nos bastidores, tá bem longe. A gente tem uma condição financeira saudável, muito forte, para trazer outros atletas, ou de muito peso, vão ter que concorrer com Minas, com Franca da vida. Não tem como. Então, o Bauru tem que ficar de olho para não perder, por exemplo, um Guido Dato, que pode perder sim para uma outra equipe. O Bauru tem tudo para decepcionar. A gente espera que não, a gente espera que o Bauru se ajeite o quanto antes, pela tradição da equipe bauruense, pelo dragão, o que ele entrega em quadro, já foi campeão de NBB, a gente espera muito mais. Mas olha, tá muito confuso o que acontece no Bauru. Agora, acredito que para por ali. Depois, a gente entra também em algumas equipes que têm um orçamento muito menor, que realmente tem uma dificuldade. Mogi é uma equipe também extremamente tradicional, mas Mogi tem uma dificuldade muito grande financeira. A saúde financeira está bem ruim, tem dívidas, e Mogi está fazendo um trabalho até certo nessa temporada, de reestruturação. Chegada do Renato Lamas lá, então Guerrinha está fora de Mogi, anuncia Danilo Padovani, que era assistente técnico como treinador principal, e renova com jovens, com Wesley Mogi, com Guilherme Lessa, com Douglas Santos. Já renovou com o Fulvio também, jogou muito, famoso médico Fulvio, mas é um trabalho de reestruturação. Pinheiros, a mesma coisa, não tem muito dinheiro, então vai apostando baixo. Aposta de jogadores ou baratos ou que não estão no seu auge ali, querem voltar ou se destacar na temporada. Lucas Cauê, Dikembe, até o próprio Gui Abreu.
Então é pra gente. Até trouxe o Coleman também, mas o Coleman é barato de forma geral. Então Pinheiros também apostando baixo. Acredito que Campo Mourão, Brasília, Pato, o próprio Caxias são equipes que têm um orçamento menor. Caxias até melhor do que esse que eu citei, mas de forma geral um orçamento um pouco menor. Vamos ver se consegue outros patrocinadores, ou até nos surpreender mesmo. Meu, se o Brasília trouxe Ricardo Fischer, eu não duvido de mais nada nessa vida. Então vamos ficar de olho. Essa é a minha visão até o momento. Eu quero saber de vocês agora. Vocês concordam comigo? Ou vocês acham que eu falei puta cagada? Você é uma cara, só falou besteira, não faz sentido o que você falou. E quero saber mais ainda. Nos comentários, quero que vocês montem aí o seu top 10. Não vou nem falar a classificação completa. Vamos montar um top 10. Vamos fazer essa brincadeira aqui. E no próximo vídeo do Fala Souza, antes de eu começar no tema principal, eu vou debater esse top 10. Eu também vou apresentar meu top 10 para vocês. E aí a gente vê aí se a gente vai acertar ou errar nesse primeiro momento. Aí antes de começar a temporada, a gente faz um outro top 10, faz uma classificação geral, como o Rocha faz também no Twitter, ele erra todo ano. Então vamos tentar fazer isso. Beleza, pessoal? Espero que você tenha gostado. De novo, peço seu like, sua inscrição, porque ajuda bastante a gente. É isso, pessoal. Até a próxima.